Olha, eu não acho que homem usar brinco é pecado. Mas homem tem que ter cara de homem, né, gente? Homem tem que ter cara de homem. Igual tem mulher, tem que ter cara de mulher. Tem mulher que usa brinco, mas tem cara de homem. E homem não usa brinco, tem cara de mulher.